tô com uma sensação estranha. Os elfos se reuniam aqui. Por que será? Pode me dar uma ajuda? Urado. Coisa ali. Preciso de um estimulante. Valeu mesmo. Eu sabia que ia acabar assim. Eles não iam te vencer. Eu vou. Desviando de novo. Ele vai.
vai matar tudo. Que é isso? Espera aí. Então, o que tinha ali? É isso. Continuem cavando. Eu quero artefatos raros, não essas bugigangas. O que é isso? Obrigado, BD1. Uma oficial imperial tentou esconder uma relíquia aqui embaixo. Houve um desabamento. E não conseguiu escapar.
ajuda aqui, Pedrão? Muito melhor. Inimigo avistado. Não consigo acertar direito. Não consigo mais. Me dá cobertura. Eu não quero morrer aqui. Me ajuda aqui, Bedeum. Bela ajuda. Ele morreu num desabamento. A escavação imperial está deixando os túneis instáveis. Derrubei um soldado usando armadura preta e vermelha. Igual o de Braca. Um soldado executor. O objetivo deles é caçar os Jedi. Os inquisidores estão vindo? É possível, mas estamos longe de Braca. Pensam que os soldados executores são suficientes. Ou podem estar se atrasando de propósito. Fique atento. Excelente descoberta. Isso exigirá minha avaliação pessoal.
Impacto! Uma pancada e você vai sentir. Ah!